Na estrada de Piranhas dizem que até o vento para quando ele passa. Você pode rir agora, mas se um dia cavalgar sozinho por ali à noite, não diga que não foi avisado. Assiste até o fim e depois me diz se teria coragem de passar por lá. Dizem que toda estrada no sertão tem uma história, mas a de Piranhas tem uma ferida aberta. Ela começa como qualquer outra, chão de terra vermelha, cercada de mandacaru e silêncio. Mas basta o sol cair atrás dos morros, que tudo muda. O ar pesa. O horizonte desaparece. E o que era só poeira e pedra vira um corredor de presságios. É uma estrada antiga, quase esquecida nos mapas, usada só por quem conhece, ou por quem erra o caminho. O curioso é que os mais antigos já alertavam. Se for por ali, vá com pressa. Mas se escutar galope, não olhe para trás. Ninguém entendia direito, mas respeitava, porque no sertão, quando o povo fala baixo, é porque a história não é só lenda, é memória. E naquela estrada, a memória tem cheiro de medo e som de cascos no escuro. Hook. A história nunca foi contada por quem viu primeiro, porque ele não voltou para contar. E no sertão, quando o silêncio é o único testemunho, é porque a coisa foi feia. Dizem que o primeiro a ver o vaqueiro sem cabeça foi um caminhoneiro de fora. Tinha vindo entregar carga na feira de Piranhas e resolveu cortar caminho por essa estrada de terra. O rádio falhou, o farol apagou, e no meio do breu ele escutou galope, seco, rápido, cada batida mais perto, mais forte, mais fundo que o próprio medo. Tentou sair do caminhão, mas as pernas travaram. Tentou buzinar, mas o som não saiu. A única coisa que conseguiu foi ver. E o que ele viu, ninguém mais viu. Um cavalo enorme coberto de suor e lama, e em cima dele, um vaqueiro montado, firme. Mas onde era para ter um rosto, só havia o vazio. Um buraco escuro, como se a cabeça tivesse sido arrancada pelo próprio vento. O caminhão foi achado no dia seguinte, parado no meio da estrada. Portas abertas, motor ligado, mas do motorista, só a carteira no banco. E uma trilha de passos até o mato. E mais nada. Desde então, ninguém corta caminho por ali. Pelo menos, não depois do pôr do sol. Naquela região, todo mundo conhece o som da trovoada. Mas naquela noite, o que ecoou não era trovão, era casco. Casco batendo na terra como se viesse de dentro do chão. Os cachorros pararam de latir. Os galos não cantaram. Nem o vento passou. O silêncio foi tão grande que dava para ouvir o medo respirando. E quando o povo de Piranhas escutou o primeiro grito, já era tarde. A mulher que gritou morava sozinha. Casa perto da cerca, bem na beira da estrada. Viu da janela uma figura em cima do cavalo. Parecia montada, mas não se mexia, como se fosse parte do animal. Só que sem cabeça. Disseram que ela tentou rezar, mas a voz não saiu. Tentou se esconder, mas o chão tremia debaixo da casa, como se algo estivesse caçando. E soubesse exatamente onde ela estava. No dia seguinte, a casa estava vazia. Cama feita, café na mesa. Mas nenhum sinal dela. Só uma marca de casco em cima da Bíblia aberta. A marca do casco não era comum. Não era só terra ou lama. Era como se tivesse queimado a madeira, gravado fundo, feito com brasa. Ninguém teve coragem de apagar. Seu João, que fazia a ronda de madrugada, contou que viu a figura indo embora estrada afora. Disse que não cavalgava. Deslizava, como se o cavalo não tocasse o chão. Mas o mais estranho foi o que ele falou depois. Eu vi a sela, vi o gibão, vi até o couro da perneira, mas onde devia estar a cabeça? Só tinha vento, um vento rodando como redemoinho, e um grito que parecia vir de dentro dele. Depois desse dia, seu João parou de sair de casa à noite. Nunca mais falou alto, nunca mais sorriu. E toda vez que alguém tentava perguntar, ele só dizia: ele passou por mim, e eu ainda estou aqui. Mas minha alma ficou naquela estrada. No outro dia, bem cedo, encontraram o curral aberto.
As porteiras estavam escancaradas, como se alguém tivesse passado a cavalo em disparada. Mas não tinha nenhum rastro, além dos mesmos cascos queimados, nem sinal de arrombamento, nem sinal de gente. Só um silêncio gelado que parecia morder a pele. Dona Nilda, que morava na beirada da estrada, foi quem disse com todas as letras: "Isso aí é o vaqueiro de Piranhas. Meu avô falava dele. Aparece quando tem alma perdida, quando a estrada vai levar alguém que não devia ir." Ninguém quis acreditar, mas ninguém teve coragem de rir também, porque ali no sertão, rir de assombração é pedir para ela bater na sua porta. Naquela noite, o bar do Zé de Arlindo fechou mais cedo. Os mais velhos diziam que quando o cavalo passa 3 vezes, alguém morre na 4ª. E foi assim. 3 noites seguidas, o som dos cascos. 4ª noite, silêncio total. Nenhuma cigarra, nenhum grilo. Como se o sertão tivesse prendido a respiração. E então, às 2 da madrugada, ouviram um relincho. Mas não era de cavalo vivo. Era um som seco, como o grito de animal que já partiu faz tempo. Seu Zé, que nunca acreditou em nada, foi o único a abrir a janela. E depois disso, nunca mais falou. Dona Nazaré, que morava na última casa da Rua de Terra, contou depois que viu um vulto montado. O corpo era de vaqueiro, gibão de couro, perneira e espora, mas a cabeça não estava lá. Ela jurou que a sela do cavalo brilhava como se tivesse fogo por dentro e que a cada passo o chão tremia. Mas o que mais a apavorou foi quando a figura parou na frente da sua porta. Não disse nada, não fez nada, só ficou ali, esperando, como quem queria ser reconhecido ou cobrado. No dia seguinte, acharam marcas de casco fundas na terra seca, como se o chão tivesse sido golpeado com fúria. Mas o estranho mesmo foi a porta da casa da Dona Nazaré, arranhada. Não por unha de gente, nem por bicho. Era como se algo tivesse riscado, com um ferro quente. E ali, entre os riscos, uma palavra quase ilegível. Voltei. Ninguém entendeu, ou preferiu não entender. Só que naquela mesma semana, outra pessoa desapareceu. O sumiço do toinho do acordeon abalou a vila. Ele era daqueles que não faltava um domingo na feira, nem uma reza nas novenas. Mas naquela sexta-feira, ninguém viu ele sair, nem voltar. Só encontraram o cavalo dele, parado na beira da estrada. O mesmo ponto onde o vaqueiro sem cabeça havia sido visto. No lombo do cavalo, uma sanfona amarrada, fechada, mas tocando sozinha, baixinho, arrastado, como um lamento que vinha de outro mundo. O delegado veio de Delmiro Gouveia para investigar, mas voltou na mesma noite. Disse que não era caso de polícia, era coisa para padre ou para rezadeira. A única coisa que ele anotou no relatório foi pegadas humanas, ao lado das patas do cavalo, mas só até a metade da estrada. Depois disso, as pegadas paravam, como se o homem tivesse evaporado, ou subido no lombo de algo que a gente não tem nome. Na semana seguinte, um morador jurou ter visto. Era madrugada. Ele voltava de bicicleta pela estrada de Piranhas, quando ouviu o som de cascos. Mas não vinha de trás, nem da frente. Parecia estar do lado dele. Quando olhou para o mato, não viu cavalo, nem vaqueiro. Mas a respiração estava lá, forte, molhada, como se algo grande estivesse acompanhando, no escuro. Ele pedalou como nunca. E até hoje, jura que ouviu um estalo, como se o vento tivesse dado risada. E foi aí que o boato ganhou nome. Diziam que o cavaleiro era um antigo vaqueiro da região, que morreu decapitado por um arame esticado entre 2 cercas, numa disputa de terra. Dizem que a cabeça nunca foi encontrada. E que, desde então, toda vez que alguém atravessa a estrada de Piranhas em silêncio absoluto, ele aparece. Não para atacar, mas como se estivesse procurando o que perdeu. O problema é que, segundo os antigos, ele confunde. Confunde os vivos com os mortos. E, às vezes, leva por engano. O último relato veio de um caminhoneiro. Ele jurou que viu um cavalo atravessando a pista de madrugada e que, quando desviou, sentiu o baque, como se tivesse atropelado alguém.
Desceu correndo, lanterna na mão, coração no pescoço. Mas não havia nada, só marcas de casco e um chapéu de couro, ensanguentado, sem dono. Desde então evitam essa estrada depois do pôr do sol, e quando não dá para evitar, fazem o sinal da cruz, porque ninguém quer ser confundido com alguém que não voltou.